Pode desligar a chave geral. Pode ligar. Desliga. Liga. Mais uma vez. Essa máquina aqui, trator, né? Ganhou aí chave geral com caixa de proteção externa, né? De frente aí o capô. Chave geral tá ali, fácil acesso. E agora fica a critério do cliente se ele vai querer colocar a mãozinha ou deixar aqui para abertura com chave de fenda ou suporte com cadeado, né? Ela vai ficar de livre acesso aqui. E ficou atrás da grade protegida e na parte externa aí da máquina. Não colocamos por baixo não, porque por baixo bate muita coisa e vai muito barra e tal. A gente preocupou com a proteção aí pela área que essa máquina vai rodar. Não atrapalhe nada o farol da máquina. Legal aí. Coloca no próximo a bateria. A bateria dessa máquina é na frente, tá? É bem abaixo ali do farol. Fiz a abertura aqui. Aqui você pode ver a bateria aí. Polo negativo, polo positivo protegido. Tratorzinho, revisamos a parte elétrica inteira também, farolete, farol, instalamos lá o farol de LED, uma sirene de ré, conferimos aí a parte elétrica inteira aí, na parte de iluminação. Mas aí podem me questionar, mas como que abre essa caixinha? A gente tem a mãozinha, né? Ela já é preparada para isso. Você pode vir aqui, abre a caixinha aqui e fecha a caixinha aqui. A mãozinha é exatamente para isso. Abre. Chave geral lá dentro. Fecha. Fechadinho. Aí o condutor, para não deixar ali, porque ali bate muito, né? Que essas máquinas vibram muito, sacode muito. Ele vem, pode guardar na máquina. Ele pode guardar num lugar de fácil acesso ou no porta-objeto. O porta-objeto aqui, ele pode deixar aqui ou aqui, que é a chavinha de lá. Como tem a parte fixar, ele pode fixar aqui atrás. Ele vai sempre lembrar dela. Tá no retrovisor dele. Fixada aí.